de João Pessoa foi pega hoje com a surpresa do aumento das passagens, mas a gente já tinha avisado aqui, viu, que a tarifa passou de R$ 1 para R$ 1,25 e os passageiros reclamaram, claro, do novo valor. Bora ver. A Iracema foi pega de surpresa. Chegou à estação da CBTU no Varador e deu de cara com a nova tarifa, R$ 1,25. As coisas do Brasil estão um absurdo, está um problema muito sério, aumentando demais as coisas. Os usuários estão confusos com as contínuas mudanças de preços. Em 3 meses está aumentando 25, 50, depois aumenta para 5, porque não aumenta para um preço ideal e para tudo. Pronto. Esse é o terceiro reajuste no preço da passagem desde maio desse ano. E ainda haverá mais 3 aumentos até março do ano que vem, quando a tarifa deve chegar a R$ 2. A tarifa até 6 de maio era de 50 centavos. A primeira mudança aumentou o preço para 70 centavos. Depois, em 6 de julho, o preço foi para R$ 1. E agora, em 9 de setembro, chega a R$ 1,25. A próxima mudança está prevista para 2 de novembro, quando o preço chega a R$ 1,50. Depois, só em 2020, no dia 5 de janeiro, quando o valor chega a R$ 1,75. E, por fim, em 7 de março, a tarifa chega ao preço definitivo de R$ 2. Os mesmos valores são válidos para a capital paraibana, além de Natal e Maceió, que também contam com o transporte dos trens urbanos. A adequação financeira escalonada foi determinada em audiência de conciliação em abril, entre o Instituto de Defesa Coletiva de Belo Horizonte, o Ministério Público, a CBTU e a União. A decisão vem de fora, mas é o usuário de dentro da região metropolitana o maior prejudicado pela variação do preço. Agora está com esse acréscimo abusivo, né? De mês em mês aumentando, mês em mês aumentando. O salário mínimo está aqui, ó, tantinho assim, né? Então não é justo isso. R$ 1 para 1,25, o pessoal que recebe o salário mínimo realmente é um preço exorbitante, né? Ninguém tem 25% de aumento, né? Apesar que o pessoal ganha o salário mínimo. Quanto é que subiu o salário mínimo? É um pouco salgado para o pessoal. Parece um aumento pequeno, né? O pessoal vê assim, 25 centavos, mas 25 centavos ali todo dia, sem falar que as outras despesas também estão aumentando. Realmente não está fácil para quem ganha um salário mínimo. Aliás, o pessoal está tendo que fazer milagre, né? E aí a gente sabe que não vai parar por aí esse aumento. Em novembro já tem de novo, vai para 1,50, dia 9 de novembro. Então, para que ninguém seja pego de surpresa, eu já estou reforçando aqui essa data, porque às vezes a pessoa é pego desprevenido mesmo, né? Estava indo hoje lá com R$ 1 e aí de repente percebeu que era 1,25. Como é que fica a volta para casa? De repente até tem mais que R$ 1, mas já era para voltar para casa. Então, a gente sabe que para quem tem pouco, para quem ganha pouco, isso sim faz muita diferença. Agora, falar de uma coisa boa.